Olá, meus amores! Tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Eu sou a Natália Mazzu, que está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, tá? Já se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, tá? Ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Vai deixando o seu like também, que é mega importante e é de graça. Bom, como vocês estão vendo aí no título do vídeo, né? Hoje é a primeira vez que eu estou saindo de carro literalmente sozinha. Só eu e Júlia. Enfim, vamos ver como é que dá, né? Primeira vez sem ninguém assim. Sem nenhum instrutor, sem ninguém do meu lado me orientando, né? Dá seta, assim, enfim. Mas eu sei dirigir, né? Eu já aprendi. Mas não tem ninguém hoje para me ajudar aqui. Tá eu e Júlia, né? Tão sozinha que eu digo que não tem ninguém, nenhum instrutor, nem nada. Mas sozinha a gente nunca tá, né? Júlia tá aqui comigo e Deus também tá presente comigo em todos os momentos, né? Enfim, vamos lá. Provavelmente o vídeo vai dar direitos autorais, né? Porque tá tocando Israel Rodolfo. Mas não tem problema, né? Não tem problema, vai assim mesmo. Se não tiver tocando música, pra mim não tá bom. Então tem que estar tocando uma musiquinha, né? E Israel Rodolfo, principalmente, que eu gosto bastante. Tô indo lá na minha sogra. Eu vou trocar esse tripé, esse aqui troca muito, preciso comprar outro. Mas antes eu vou passar aqui num lugarzinho que é pertinho de casa pra resolver um negocinho. E aí depois eu vou lá na minha sogra. Relevem, tá balançando muito, tá, gente? Eu realmente preciso trocar esse tripé. Mas eu ainda não troquei. Como é a primeira vez que eu tô andando, eu precisava filmar, né? Deixa eu ver onde eu vou parar aqui. Estacionei pela primeira vez sozinha, sem ninguém do meu lado. Que emoção, gente. Filha, pera aí que a mamãe já volta, tá? Tá fechado, só abre até as 3 horas, agora já é quase 5. Enfim, bora continuar, né? Primeira vez estacionando sozinha. A mãe tá estourada, esquece. Brincadeiras à parte, mas eu tô muito contente, sabe? Sempre gostei muito de carro. Mas eu sempre fui insegura, sempre tive medo de pegar de cara, né, e dirigindo. Minha mãe sempre falava, pega, vai, anda. Eu não, não ando. Só andava mesmo quando era no sítio e em rodovia. Rodovia, assim, daqui pro Rio, só isso. Na cidade eu nunca peguei antes de ter aula, sabe? É a primeira vez que eu tô pegando, mas depois de já ter aprendido. E é isso. Agora já tô mais tranquila, mas na hora de pegar o carro sim, a primeira vez sozinha, muita emoção e um pouco de, não é medo, mas dá um friozinho na barriga. Meu pai e minha mãe acabou de passar aqui em frente. Primeira vez que eu tô dirigindo, eles passou aqui. Vou entrar na garagem aqui agora da minha sogra.
final não existe amor sem liga. Chegamos! Chegamos! Oi! E aí, Júlia, como é que foi a mamãe dirigindo? Você gostou? E agora, você vai querer andar só com a mamãe ou só com o papai? Tô com a mamãe. Por quê? Porque sim. Epa! Mamãe põe as músicas que você gosta, né? Quer dizer, a gente gosta das mesmas músicas, né? Zé Rodolfo, enfim. Mas pessoal, mas se o papai gosta de só trocar as músicas? É, papai não escuta nenhuma, ele fica só trocando, né? Aí não tem graça. Aí não tem graça, só a mamãe. Ah! Daqui um beijo mercado. Te amo, tá? O que a gente vai fazer? Fazer a corrida! Fazer a corrida, então vamos. Um, dois, três e já! Agora eu vou ganhar. Não, eu. Eu vou ganhar. 2, 3 e já! Já! Esquecemos de trazer bola pra brincar. Vai. Agora sem patinete. Sem patinete? Sem patinete você corre mais. O patinete que te atrasa. 1, 2, 3 e já! Chegamos juntas. Chegamos juntas, né? Teve vencedora, não. Anda. Não põe a mão, filha, é caca, é uma flor seca. Ai, que dia bonito. Todo dia eu acho bonito, né? Não tem jeito. O céu é lindo, tudo é lindo. Então vai, vou contar até 10, vai esconder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá vou eu. Quem escondeu, escondeu. Quem não escondeu, não esconde mais. Não sei onde a Júlia tá. Júlia? Será que ela tá aqui? Não. Júlia? Parece que eu ouvi barulho da porta abrindo. Não tem ninguém aqui não, gente. Não sei onde ela tá. Gente, não sei aonde a Júlia se escondeu! Tia Xi, Tia Xi! Sua vez de contar. Não queria contar. Ah, mas foi fácil. Você fez um barulhão com a porta e eu descobri. Você vai contar agora? Não, você vai. De novo? Vai. Mas eu te achei. Então vai, conta aqui. Eu? Sim, conta aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá vou eu. Quem escondeu, escondeu. Que isso, cara? E o lugar de se esconder? Aí foi muito fácil. Vai, deixa eu esconder uma vez só. Você não vai me achar. Não vai vir. Mas você vai contar? Tô. Mano. Quem que é? Acho que é o bicho. Aí eu peguei um chinelo e olha o que eu fiz. Você matou o bicho. Porque bateu na... Quem que é essa que você tá abraçando? Aí eu peguei na mão o bicho e eu coloquei na cabeça dela. Ah, não pode. Dá um abraço nela de novo, me ver. Assim, eu fui pegar o chinelo e fui ver assim. Quem que é essa? Amiga. Amiga. Eu falei pra ela falar que você gosta da Júlia, bem? Você gosta da Júlia?